Mais uma coisa aí atrás da senhora. Aqui no esquerdo e do lado. Tira essa saída também. Tira a fita. Tira. Posso vestir a minha calça? Não, tira tudo. E drogas, tem certeza que são drogas, tá, moça? Certeza. A gente tem que passar a senhora no bolo de descanso só pra gente se atestar, viu? Uhum.